Na semana passada, a Tirol está aqui no Boteco comemorando seu aniversário de 45 anos. Toda a alegria e sabor que a marca leva para a mesa dos brasileiros também está aqui nas mesas do nosso Boteco. Tem queijo parmesão, tem queijo provolone, tem doce de leite e requeijão da Tirol. Muito sabor, qualidade, confiança que vem do leite. É a confiança que vem do leite. A Tirol produz aquele leite que a Tirol produz. Então vamos dar uma olhada nesse VT. Roda lá! Para cada versão minha, tem um requeijão Tirol. Tem um requeijão Tirol para minha versão confiante, que quer começar o dia com disposição. Tem um requeijão Tirol para minha versão fit, que quer cuidar da saúde com leveza e qualidade. E também tem um requeijão Tirol para minha versão prática, que deixa tudo pronto para o dia seguinte. Requeijão Tirol. Delicioso em todas as versões. E hoje, o Boteco ainda está mais especial. Temos a presença dos nossos amigos da Tirol. Uma delas é a Gioceli, que é gerente de marketing. Gioceli, posso sentar aí para falar com você? Gioceli, está tudo bem? Você, tudo gente... ótimo. Bem, agora a marca tem outra... Assinava outra coisa, né? Assinava... Como é que assinava? Antes, como é que era? Assinava a marca do sabor. Marca do sabor. Agora, como é que assina? Confiança que vem do leite. Confiança que vem do leite. Que é exatamente. É, nós queremos que os consumidores que confiam no leite confiem em mais de 170 produtos que a gente produz. Quer dizer, a Tirol produz 170 produtos? 170 produtos. Aqui, ela está comendo de novo, a Valentina. Valentina. Tá gostoso, Valentina? Está muito bom, Topolino. O que, que ela está comendo ali? Doce de leite. Vocês não têm ideia da delícia que é. Aquela doce de leite? É isso não faz. Uhum. Você está comendo muito, para! Topolino, não consigo, te juro. Não é brincadeira. Olha, é isso impressionante, é Tirol, os produtos da Tirol... que estão agora nos supermercados do Brasil inteiro. É uma loucura, né? Uma maravilha, né? Você está muito feliz com isso, né? Com certeza. Eu acho que você também, né? Eu acho que é o responsável aqui pelas vendas, não é isso? E você também está super feliz. Pega o Ratinho, microfone. Ratinho, é uma alegria muito grande para nós da Tirol. É uma estratégia muito importante, né, de estar junto com você, com o Boteco do Ratinho, associando a marca Tirol nesses 45 anos. Então a gente só tem que agradecer. Só agradecer aos nossos consumidores de todo o Brasil que estão conosco há mais de 45 anos. Queria até falar para você do Brasil que não experimentou Tirol, ele experimenta. Experimente que é, você vai ficar impressionado. Agora, eu pedi um... Eu falei, eu quero, você não trouxeram queijo para mim da outra vez? Te cobrei. A última vez que eu estive aqui, você cadê falou que eu nunca te trouxe um queijo. Então não. Eu trouxe 7 quilos de queijo, tá bom? Olha aqui, ó. Vixe. Quero deixar bem claro que eu não vou repartir. Vou deixar bem claro, eu... não vou dar queijo pra ninguém. Vá pros infernos, é meu. É que segura. Cadê a Maria? Cadê a Maria? A Maria colocou aquele bonezinho da Tirol. Esse é barquito, não é, Maria? Esse bonezinho da Tirol também é meu, tá? Veio, tá? Você só usa hoje, mas depois você devolve, tá bom? Olha, muito feliz de vocês estarem aqui, viu? A Tirol merece esses 45 anos, né? 45 anos. E agora, fazemos agora em abrindo setembro. Novas fábricas, né? Que beleza. Eu fico muito feliz com um produto desse aqui no nosso programa. Muito obrigado. Agora ao DNA. Vai! Muito bem, tô aqui. Tô aqui com a Valéria, com a Alexia. A Dayana, é isso? Dayane. Alexia, o que é? Você é da Valéria? Sou filha da Valéria. Você é filha da Valéria? Filha! E você é amiga dela? Sou amiga da Valéria. Você, Nivaldo, que é do João? Sogro. Filho do João? Sogro. Sogro. Então, o caso foi quem pediu o DNA? Você é Gil? Não, ele é meu Gil. Quem pediu? Você que pediu o DNA? Por que você pediu o DNA, João? Eu não tenho o que fazer. Fala do microfone. Que a criança. Eu pedi o DNA pelo seguinte. A filha dela falou assim, com o menino precisa com outro menino, certo? Aí foi onde que eu peguei, fiquei meio desconfiado, foi pedir DNA. E você morou com a... Vocês moraram juntos ou ainda estão morando? Nós estamos morando juntos. Olha que bom. Faz tempo? Já vai fazer uns 3 anos já. Vocês estão morando juntos? Isso. É. E quando que aconteceu essa separação? Faz tempo? É o bigode dele. Faz. Vocês separaram e depois voltaram? Tem uns 2 anos, mais ou menos. Dois anos. Muito bem. Eles brigam muito lá em casa, Alexa? Então, meia e meia hora. Sempre tem aquela discussão, né? Você mora com eles?
mora junto lá. Então você vê. Você vê uma briga, ele fala pra ela, ah, você não é meu filho, tá ligado? Ele é muito ciumento, o João é muito ciumento. Ele é muito ciumento. Agora, Valéria, é verdade que você não pode nem ter telefone celular? Nossa, ó, no sim, começo cara. Que, assim, ele cortou, não queria que eu assistisse, por causa do celular, né? Porque... Você não tem celular? Agora ele não proíbe muito, mas no começo ele proibia. Proibia celular? Aham. Você proibia. É casada, Alexa? Não. Tem namorado? Não, também. Tem namorado? Você é casada, Daiane? Sou casada. Teu marido tem celular? Tem, eu você também mexe, tenho. Você mexe no celular do teu marido? Mexo. Você é casado, Ivaldo? Você é casado com a filha dele? Casado com a filha dele. E ela mexe no seu celular? Minha mulher não. Não mexe? Mas eu você não mexe não. Dela. Mas eu não sou não. Você mexe no celular dela? Não também. Eu vou perguntar pra doutora. Doutora Roberta, se a mulher ou o homem, um mexer no celular do outro, sem o outro que o outro queira, é invasão de privacidade? É invasão de privacidade. E tem um artigo no Código Penal que diz que se você invadir a privacidade do celular, né? E para fins ilícitos, ou seja, para fazer alguma coisa errada, você pode ser preso. Ih, eu vou ser presa agora! Olha lá, tá vendo, Valentina? Vai ser preso. Tá vendo? Tô você que brigava, mexeram no celular do teu marido? Eu fico e ainda dou um socão se tiver alguma coisa errada. Por isso você tem ido até hoje. Ó, eu queria avisar a polícia de Curitiba. Tem lá, Dona Solange, Dona Magali. Eu vou dar os nomes que eu sei que mexe no telefone dos coitados dos respectivos maridos. Quem é casado aqui? Quem é casado? Você é casada? Você mexe no celular do teu marido? Ah, por quê? Ele mexe no teu... Nunca. Você é casada também? Você mexe no celular do teu marido? Quem é casado aqui não mexe no celular? Você mexe no celular do teu marido? Não. Que idade tem o menino, Valéria? 2 anos. 2 anos? Uhum. Mas vocês estão morando junto, estão cuidando do menino. Nossa, o menino está registrando o nome dele. Sim. Vamos ver certeza. Como é que foi a história, vai. Faz uma careta. Seguindo os passos do seu pai Aníbal, o galã da nossa história também colocou o filho no mundo, mas tem dúvida da paternidade. A história de hoje vem de Vargem Grande Paulista e a nossa heroína é a Valéria. A mulher foi casada, se separou, mas teve filhos. Um dia, no ponto de ônibus, indo trabalhar, conheceu o galã da nossa novela, o João. O mano contou que era solteiro e viúvo, e a mina não botou muita fé. Mas acreditou quando foi na casa dele e conheceu as filhas do cara. Foi nesse local, o ninho de amor e de muito tchaca-tchaca da butiaca do casal. Apaixonada, foi morar na casa dele, mas com o tempo o casal começou a brigar. O João era muito ciumento e desconfiado. Ela ficou possessa da vida por conta de tanta desconfiança e voltou para a casa da mãe. Fizeram umas pazes depois de 1 mês separados. Quando voltou, ela contou para o marido que estava grávida e disse que era dele e que estava de 2 meses. O casal fez as pazes e continuaram juntos. Mas o João sempre fala sobre a paternidade e questionava ser o pai do bebê. Quando ficaram separados, o João arrumou outra mulher e até colocou dentro da casa dele, segundo ela. Sim, João, não é brincadeira não, hein? E ele pensa que a Valéria também teve outro cara. Valéria tem certeza que o menino que se chama Wender é filho do João. Só porque eles têm uma pequena diferença de cor de pele, o pai tem essa desconfiança. A Valéria procurou o nosso programa e pediu DNA. Complicou! Saberemos do resultado nesse minutinho. E quem conta o último capítulo dessa novela é você, Ratinho! Ratinho! João, você tem alguma desconfiança mesmo ou não? Você é muito ciumento, João. Fala um pouco no microfone. Ratinho, é bastante. A Valéria, ela não tem jeito de uma mulher que faça coisa errada. Não. Não tem jeito. Olha, eu passo tanta gente por aqui, eu tenho certeza que ela não fez coisa errada.
E por que você está desconfiado? Você é muito ciumento. É um pouquinho só. É Eduardo Araújo. Você pinta o cabelo? Você pinta o cabelo? O Ratinho, com certeza. Você pinta o bigode? Pinta bem. Pinta bem, eu também pinto o bigode. Ratinho. Cabelo eu não pinto, mas o bigode eu pinto. Ratinho. Agora, Valéria, ele é muito biscateiro, João? É, Ratinho. Muito biscateiro. Ele gosta de ser namorador. Ele é namorador. Namorador. Deve saindo direto. Você é aposentado, João? Só não, Charme. Você trabalha ou é aposentado? É o bigode. Você é motorista? Pensionista. Ah, pensionista, tá tudo bem. Ah, pensionista. Doutora, cadê a doutora? Doutora, ele tá pagando pensão porque ele mora com ela. Mora, tão cuidando da criança, do... Como é que é o nome do neném? Wender. Hã? Wender. Wender, ele trata bem o Wender? Trata, nossa, isso. Trata bem? Ele Você ainda gosta muito dele, Valéria? O Eduardo Araújo? Você, ele tem o Ratinho, O João é cismado que o filho não é dele. Ratinho. Pode falar, Nicole, fala. Porque a Valéria, quando voltou, tava grávida. E a Valéria não falou pra ele. Você sabia? Mas o filho é do João. Ele tava separado. Por que você não falou pra ele que você tava grávida? Então, porque eu não tinha certeza que eu tava grávida, certeza. Entendeu? Quando eu fiquei grávida, ele falou que ia fazer um exame. Aí a gente fizemos um exame. Ele não acreditava que eu tava grávida. Aí eu fui pra Cotia, fizemos um exame de novo. Aí deu que era um menino. Você é bem mais nova que ele, não é? Eu? É. Então. Quando você é mais 20 anos mais nova que ele? Porra. O João tá um caco. É uns 50 Ele sabe o que, que é isso? Sabe o que é isso? É muita mulher. Muita mulher. Tá bom, Santos? Isso entendeu, é. Santos? Entendeu? O cara que tem muita mulher envelhece. Envelhece. Envelhece, Santos. Oi? Envelhece. Eu tenho. Você tá muito segura. Eu tenho. Entendeu? Só que assim, eu tô dando a minha cara o mundo todo, eu vi a parenteada dele tudo. Tá. Eu sei que ele... apronta. Eu sei que ele apronta. O que vai acontecer? Você finge que não vê? Eu finge que não vê, dou uma de, sabe? É. Ele acha que eu tô em casa, mas eu não sou boba. Não sou boba. O mundo inteiro tá te ouvindo. O mundo inteiro. Você acha que essa baixinha que tá aqui é uma trouxa? Não é, não? E você quiser ouvir hoje, você vai ouvir. Vai Gingrande, São Marcos, Ruth Maria, seja quem for, tá? Você já pegou ele com outra, Maria? Não, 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 mas eu tenho minhas dúvidas. Não. Nunca vai pegar. Não vai pegar, não, né? Vai pegar porque ele é esperto. Não, não pega, não. Ah, então você assume. Ratinho, quando eu separei dele, então ele arrumou outra. Você arrumou outra, João? Arrumou. Que João salvado. Quando eu separei dele, arrumei, né? Fica sozinha, arrumou, sem mulher ou fica? Arrumou sim, porque nós passou na rua, a gente viu. Ele fica sem mulher dentro do... Vixe! Marquito, João tinha 5 namoradas ao mesmo tempo. Faz uma música pra ele, vai aí. Quarta-feira não demore, pra casa não volto não. Vou dormir no aconchego, nos braços da Conceição. 7 dias da semana, todo dia um cafuné. 7 dias da semana, cada dia uma mulher. 7 dias da semana, todo dia um cafuné. 7 dias da semana, coisa linda. Chegando o fim de semana, coisa boa é quinta-feira. Dia de ligar pra Ana, carinhosa e parceira. E na sexta, com a Deus,
Se organiza aí. A Morelinha aqui no meio. A Rita aqui. Eu não pedi homem, eu pedi mulher. Fica lá. Já que é tudo mulher. Vai aqui. Gosta de pé da Morelinha. Quero falar tudo com você. Mulher. Quantas vezes eu preciso repetir? Eu não queria trabalhar. Quantas vezes eu preciso repetir que eu não quero esse tipo de palhaçada no meu programa? Eu não mulher. Quero. Tá bom, Aquino. João, você quer ser pai do menino? Ei, João. Você quer ser o pai? Fala aí. De coração, muito bem. Quer que ele seja o pai, Valéria? Quero, oxe. Ele é o pai? Lógico que é. Tem certeza? Oxe, absoluta. Vem agora. Eu só não vou fazer você engolir. Não, porque ele é teu marido. Porque, né, a gente veio aqui, foi de boa, então. Olha, faça uma paz, João. Resultado pra você. Isso. Olha, o resultado, Valéria, você... Claro que você é o pai. Pois é, pai. Pois é, pai.